A partir de 2007, tem esse. Os painéis foram colocados foi entre 2006 e 2007. 2007 já começou a primeira interferência, que foi de um evento chamado Arte Garagem. Esse evento foi interessante, que tinha alguns grafites feitos diretamente no painel. Né? E aí, ao longo disso, foram vindo outros, né? Alguns não com grafite, mas tipo vestígios, às vezes de cores como essa, que a parede toda foi pintada. Aqui, por exemplo, a gente tem esse laranja veio depois dessa exposição de grafite. Se a gente olhar de perto, a gente vê até algumas nuances que são nuances dessa camada que está por baixo, né? Então, aí, normalmente, o trabalho começa com mais bruto, tipo com uma espátula mesmo. E, à medida que a gente se depara com um trabalho desse, aí sim, a gente muda para uma ferramenta mais leve e, por último, se vem com uma esponja mesmo, que aí quase que fazendo um carinho, que é para tentar preservar ao máximo as cores, esses traços mesmo. E é assim, é prazeroso quando a gente chega, assim, corra, né? Não só cor, mas forma. Dá para dizer que é uma viagem no tempo. Sim, então, e olhando às vezes mais de perto, a gente nota essa diferença de camadas, né? Como se fosse o relevo de uma sobre a outra. Em alguns casos, em alguns painéis, eu deixei isso até bem explícito, que é para o visitante notar essa diferença, né? Essa textura, né? E é o tipo de coisa que, às vezes, olhando numa foto, ou às vezes até no vídeo mesmo, parece que é único, né? E que foi até inserido, só que é o oposto, foi sendo removido para revelar. Chegar, às vezes, a um painel que é de 2007, está caminhando para 10 anos, assim, é incrível, né? A gente olhar o interessante que eu mesmo, a partir dessa experiência, às vezes eu olho para uma parede e fico imaginando o que está por trás daquela parede, né? E Petrópolis, que é repleto de casarões históricos, às vezes eu entro numa casa dessas, uns casarões mais antigos, e fico imaginando, pô, será que ali atrás tem uma pintura, uma obra de arte? Como muitas das vezes é descoberto, né, nessas prospecções tão arqueológicas, né? Então, acho que está sendo uma experiência maravilhosa esse trabalho, né? Espero que quem passe por aqui também sinta um pouquinho desse prazer, né? Com isso, é até interessante que ele tem esse flerte com uma arqueologia, só que não é lógico que o rigor todo de uma arqueologia, até porque aqui a gente está falando de praticamente 10 anos e trabalhos mais efêmeros. Mas ao longo desse processo eu imaginei o que é um arqueólogo mesmo quando se depara com uma pintura de 500, mil, milhares de anos. Então aqui, se eu avanço um pouquinho, dá uma dorzinha, mas acho que nem se compara, de repente, se você estiver fazendo uma prospecção dessa de milhares de anos e você tirar algo, né? Assim, quando você vê, nossa, joguei 10 mil anos aí fora. Esse rigor, assim, ele é importantíssimo. Quando eu me deparo aqui com uma dessas camadas mais coloridas, aí o cuidado é redobrado por conta disso. Eu não quero. Aqui mesmo a gente tem alguns vestígios que às vezes não é nem por ir demais, mas, de repente, a própria base, a camada de tinta, por umidade ou algum aspecto, está solta. Então, quando a gente vai tirando, pronto, vem tudo, né? Nossa, putz, que dor, né? E em alguns detalhes, aqui mesmo eu me deparei, isso é muito precioso. Aqui nós temos uma área maior, mas tem alguns outros trabalhos aqui que é um detalhe muito pequenininho. Então, se sair um pedaço, já compromete esse todo, né? Então, é um trabalho de paciência, assim, né? Ao longo aí desse período, eu imaginava encontrar algumas coisas que eu não encontrei, encontrei outras que eu não imaginava encontrar, e vi que, assim, é um trabalho que, se tivesse ainda 6 meses pela frente, 1 ano, daria para ir fazendo, porque não adianta. É um trabalho de formiguinha, de paciência, não dá muitas das vezes para apressar. Tem alguns painéis que fluem mais rápidos, e outros não, assim, é quase que centímetro a centímetro para se chegar a um espaço maior.
Esse daqui mesmo é um painel que eu fiquei acho que uns 3 dias trabalhando, né? Então, e ele é só um pedacinho do painel. Às vezes quem passa por aqui imagina, ah, mas você vai fazer isso tudo? Eu adoraria, mas passaria se bobear esses 45 dias que eu estou aqui só nesse painel, né? O trabalho com grafite é feito com aquelas latas de spray e o acréscimo das cores, do próprio desenho, é feito pulverizando uma tinta numa camada muito fina. Como com o passar do tempo esses painéis foram recuperados e se entrou outras camadas de tinta por cima, às vezes no remover essa camada de cima vem tudo. Então aquele detalhe do grafite que estava ali por trás, pronto, se perdeu. Em casos como esse, por serem um trabalho de mais impacto visual e de uma camada, ainda que com spray mais forte, ele tem uma quantidade maior de tinta, então é possível raspar, mas se a gente olhar nas bordazinhas, onde a camada do próprio grafite é menor, a gente vê que ela já vai perdendo a definição, porque nesse processo de extrair a camada superior, pronto, vem tudo, né? Isso é meio que dolorido, mas... Como também a proposta aqui não é um restauro, mas sim provocar essa reflexão sobre o espaço, sobre o próprio tempo, sobre a memória, então isso é válido. Se fosse um restauro, não. Aí esse cuidado, então, ele é redobrado, porque se pretende restaurar um painel, uma parede, como era, ou mais próximo possível da sua origem, né? Eu, a partir disso, passei a admirar muito mais esses restauradores, né? Porque hoje em dia nós nos deparamos com maravilhas aí, graças a essa paciência de quem dedica a vida ali nesse processo, né? Então, é muito enriquecedor isso. Conversei com alguns conhecidos, amigos até, desde daqueles que de fato já trabalharam em Belas Artes fazendo restauração, a outros que hoje assim, trabalham com pintura e têm um domínio muito grande de materiais, né? Assim, procedimentos. Com isso eu ampliei muito, tanto que tipo, num painel como esse mesmo, eu uso de umas 3 a 4 ferramentas distintas. E se for falar de técnicas, é por aí também, umas 4 técnicas distintas para recuperar um determinado trecho, né? Isso tudo, como não é a minha área, eu desconhecia, assim, eu tinha um conhecimento assim, superficial, deve ser assim. E aí, quando a gente conversa, não, aqui você pode usar esse material, tem aquele outro, usa essa ferramenta. Uma que eu até pensei que eu iria utilizar mais, que é o próprio bisturi mesmo, o bisturi aí que se usa dentro da área médica, só que ele é para um trabalho muito fino, né? Aqui eu cheguei a usar em alguns detalhes, mas o rendimento dele é muito pouco, né? Então, se eu fosse usar bisturi para tudo, não ia terminar nunca, né? Mas, de fato, conversei com, digamos, alguns especialistas aí no assunto, né? Uma das coisas que até em Petrópolis, mesmo fora daqui, eu de vez em quando me deparava era com uns quadradinhos nos casarões antigos, era tipo uma tabelinha de cor, né? E que olhando de perto você vê que de fato aquilo ali foi descascado, então aquilo ali me fascinava, né? Pô, que interessante visualmente isso. No ano passado tive contato com uma pessoa ligada ao próprio patrimônio histórico, conversando sobre a própria
patrimônio, preservação. Então isso tudo foi se aglutinando e acabou sendo transformado nessa proposta de, pô, peraí, como é que nós lidamos com o espaço, com a memória desse espaço? E daí nasceu a ideia, eu a apresentei aqui para o Centro Cultural, né, da FASE, a ideia foi super bem acolhida. Como eu tenho uma memória muito vívida do que já passou por aqui e tenho muitos registros fotográficos, então isso facilitou muito, né? Porque quando a gente não tem essa memória... Desconhecido. Então significa que você vai ter que, antes disso, fazer toda uma pesquisa para ver se ali existe alguma coisa. A partir do momento que você, pronto, eu vi uma foto que ali tinha um desenho, você já é um ponto de partida. Fora isso, seria um tiro no escuro, né? Porque você pega uma parede toda branca, ela tem vestígio, tem cor, tem... Então, acho que foi muito bom. Eu mesmo me deparei com algumas pessoas que passaram por aqui ao longo do processo e ao ver uma parede, eu me lembro dessa exposição, foi muito legal. Como dentro da minha própria caminhada eu trabalho com fotografia também, a fotografia tem esse aspecto crucial de guardar a memória, né? E consequentemente os sentimentos em torno daquele momento. Então isso eu vejo um pouco dessa relação, né? Uma outra forma da gente estar resgatando essa memória, né? Então a ideia agora é, até ao longo do período que eu fui apontando muitas coisas, li outras, até porque o assunto se desdobra, ele começa com uma questão espacial ou espaço físico, só que um espaço físico naturalmente sempre sofre a ação do tempo. E pronto, essa soma que eu vejo do espaço físico mais a ação do tempo resulta numa memória, né, do como é que era esse espaço antes. Então acho que isso, esses três aspectos andam o tempo todo junto. Não dá para conceber um espaço onde o tempo não haja sobre ele. A partir do momento que o tempo agiu sobre ele, pronto, se dá esse aspecto da memória, né? Ainda que ali não tenha sofrido nenhum desenho, nenhum grafite, nenhuma pintura, é como às vezes nós olhamos em alguns prédios antigos, que as janelas ficam muito abertas, aí quando fecha a janela você vê aquela mancha da cor mais viva. Pronto, já se deu ali esse aspecto espaço, tempo e memória, né? Se a gente for olhar aquela cor mais viva, ela é justamente a memória da cor original, né? Porque a cor que a gente olha quase em sua totalidade não é aquela cor desbotada, né? E sem falar os outros aspectos, como você falou, sol, chuva, poeira. Às vezes, se alguém for ali com uma aguinha e limpar, vai ver, nossa, mas isso é meio amarelado, eu achei que isso era cinza. Então, tudo isso acabou permeando esse trabalho, né? Então, eu até espero transcrever um pouco disso para compartilhar depois com as pessoas. E quem sabe daí surgir outras ideias, não só minha, mas de outros artistas, pesquisadores. Sim. Ele é o que acabou norteando e está norteando tudo isso, e leva algumas reflexões. Eu, que não sou da área de filosofia, mas acho que para um filósofo isso é assim, algo incrível, né? Até porque nós acabamos tendo uma relação muito com esses fatores, espaço e tempo principalmente, e a própria memória é muito superficial. Eu acho que quem também não passou por aquela experiência de eu cresci numa casa enorme. Aí quando, depois de 30 anos, você vai revisitar essa casa, você olha e, nossa, ela não é nem tão grande assim, né? Só que no teu imaginário, na tua memória, ela era enorme. Mas, de repente, isso se deu porque nós éramos pequenininhos, né? Então, essas sutilezas, acho que isso, por incrível que pareça, humaniza a vida, né? Principalmente hoje em dia que a gente vive tão acelerado, tão... Outra coisa que eu acabei trazendo para essa proposta foi porque às vezes é mais fácil a gente lembrar da cor da sala dos nossos avós, porque se bobear aquela sala ficou pintada de uma cor durante 20, 30 anos, e nos dias de hoje isso é tão rápido,
Se bobear, em um ano você já pintou a sala umas 3 vezes. E se bobear, quando os nossos filhos crescerem, ah, qual era a cor da sala dos seus pais? Ah, sei lá, porque já foram tantas cores. Então, até esse denominar essa intervenção, que agora se transforma numa exposição, em arqueologia contemporânea, porque justamente ela é uma arqueologia do nosso tempo, né? A gente está falando aqui de uma memória de 10 anos. O que são 10 anos, assim? E ainda vindo para hoje, assim, mais recente, para essa geração mais nova, um ano, assim, eles vivem num tempo digital que tantas coisas acontecem, 10 anos para eles já é até muito tempo, mas para nós 10 anos não é tanto tempo assim, né? Então, acho que são muitos, assim, os desdobramentos possíveis para se conversar, para se refletir e pensar na vida, né? Que eu acho que é mais do que, acho que, o próprio espaço. Outro dia, conversando aqui com uma pessoa, eu estava falando sobre isso, mais do que o espaço e o tempo, é as memórias que foram construídas a partir daquilo ali. Acho que, no fundo, quando nós pensamos na casa dos nossos pais ou dos nossos avós, mais do que a casa, é o que se viveu naquela casa, né? E aí, assim, esse viver, muitas das vezes, são com as pessoas ou ainda que sejam com os amigos imaginários. Então, esse, no fundo, isso é sentimento, né? Essa memória é o sentimento. Então, a partir desses três fatores, do espaço, tempo e memória, o crucial, acho que é esse, é o sentir, é o sentimento. Isso acho que é o que nos leva a falar de que eu vivi ou eu não vivi. Fora isso, por maior que seja a casa ou o passar do tempo, para quem não se permite viver, o que fica? Que história aí você conta? Que memória aí você tem? Olhar de repente para um laranja desse, assim, para muitos pode ser só um laranja. Para outros, assim, laranja pode ser uma reincidência de tantas coisas na vida que, quando você olha para aquela cor, pronto, isso te transporta, né? Então, acho que a ideia aqui foi muito isso, fazer com que as pessoas se teletransportassem para outro tempo, outras memórias, outras lembranças. Uma memória que cada vez mais tudo isso fica armazenado e, ao mesmo tempo que é armazenado, às vezes é descartado. Um dia, conversando até com dois índios, né, um pajé e um cacique, e eles falavam muito da questão da cultura deles, que vem de uma cultura de oralidade, ou seja, não era uma cultura de escrita no papel. E aí isso é de uma outra riqueza. Nos assusta, porque nós estamos entre essa cultura da oralidade e a cultura digital, que também é tão efêmera às vezes quanto, né? E como nós somos de uma cultura extremamente arquivo, papel, a gente se depara, mas não, hoje em dia se fotografa muito e não se guarda nada, não se passa para o papel, se escreve muito no e-mail e depois descarta os e-mails. Mas lá atrás, quando era numa cultura oral, não se guardava isso, assim. Então, isso é um aspecto que eu acho que é muito bom para se pensar. Quando a gente compra um livro, quer seja de textos, fotos, isso é um objeto, é uma matéria. No fundo, o que nós queremos reter ou guardar daquilo ali é o livro, objeto, ou são as memórias que esse livro vai estar nos passando, né? Se a gente conseguir reter esse texto, essas fotos na memória, pronto, isso já serviu. A gente não precisa estar com um livro, esse apego à materialidade, porque isso ficou, né? Aí indo de novo, viajando, acho que se a gente for falar das relações afetivas e tantas outras, por mais que elas possam passar, o que passa é essa materialidade do estar com o outro, mas tem algo que, assim, que se você preservar, vai com você a vida toda. A experiência. Para alguns isso vai transcender essa vida, e isso é muito rico. Uhum. Então, se permitir
que esse aspecto físico fique gravado na memória, pronto, a gente acho que acaba transcendendo também esse aspecto tão material da vida, né? Porque são quantas pessoas dizem que, cara, valeu a pena, assim. Quer seja por alguém ter morrido ou se separado, aquilo que se viveu, isso não tem mais como tirar, assim. Isso vai para a vida inteira, né? Então, é algo que começa, às vezes, com um trabalho tão simples, mas que se desdobra em tantas reflexões, que quando a gente se permite, assim, nos tornam, acho que, pessoas mais ricas, né? Ou, como diriam até algumas tribos antigas, pessoas mais sábias, né? São muitas, né? Muitas e perto da vida, tão poucas, né? Porque... eu me pergunto, quantas memórias nós temos? Né? Quantas camadas? Quantas camadas de memórias ao longo de uma vida inteira, né? E são muitas e nas mais diversas etapas, né? Se a gente for, eu fiz uma analogia aqui também num dos textos que eu estava escrevendo, de se eu for transpor essa ideia de camadas para tempo, o que que isso significa? Ah, não, eu tenho... Aqui eu demarquei em tipo que há 2015, 2014, 2013, até chegar a 2007. Ah, eu tenho 9 camadas. Só que se eu for fatiar isso em meses, cara, são muito mais camadas. Se eu for fatiar isso em dias, nossa, aí já são infinitas camadas. E não para por aí, né? Até porque você saiu daqui da porta para fora. De repente você se depara com uma experiência nova e não precisou passar nem um mês para isso. E esses desdobramentos podem ir para diversos outros aspectos da nossa vida, né? Acho que é assim, é se permitir, acho que acessar essas camadas de memória mesmo. E tá vendo isso, assim, esses sentimentos, a riqueza desses sentimentos, em tudo que nos permeia, né? Assim, tudo que está ao nosso redor. E é lógico que acho que acaba sendo um convite a se desacelerar um pouco para reter as coisas na memória. Porque a partir do momento que também nós fazemos mil coisas ao mesmo tempo, muitas das vezes não dá nem tempo disso ficar registrado, né? E aí o risco é de daqui a, sei lá, 10 anos, a gente tem um vago lembrança ou lampejo de, pô, mas peraí, eu acho que vivi alguma coisa 10 anos atrás e você tenta acessar aquilo e não tem nada. E isso pode se referir a um lugar, a uma pessoa, a uma viagem. E aí isso acho que é meio que desesperador, né? Eu me pergunto se essa geração que vive a mil, daqui a 10, 30, 50 anos, eles vão conseguir acessar de forma tão vívida essas memórias, né? Novamente, acho que indo para o lado até às vezes da psicologia ou da filosofia, a partir do momento que essas coisas estão num campo de memória, não se difere muito o que é sonho, o que foi vivido, porque todos estão no mesmo plano, né? Então, acho que para uma geração que, de repente, vive a mil, daqui a 10 anos, 20 anos, o que foi real ou o que não é real, né? Então, acho que, resumindo isso tudo, acho que tem extremamente a ver isso com a memória, com os sentimentos e aqueles que ficaram gravados, que ficaram registrados. E não ficaram por conta disso, porque eu estou vendo que ficaram, mas porque ali na memória, ainda que não tivesse isso, se eu for olhar para esse próprio espaço mesmo, tem algumas exposições que aconteceram aqui que eu posso passar pelos 20 painéis e eu me lembro assim, ah, o que teve nesses 20 painéis? Não preciso de fotos. Já tem outros, o próprio espaço me mostrou de que, cara, eu não tenho registro nenhum na memória do que tinha nesse espaço. Provavelmente porque não deu tempo de isso impregnar ali a memória. Então, acho que o crucial disso tudo é nos permitirmos esse viver o momento, né? Que acho que é o que nós temos de mais concreto e de real, né?
Acho que é exatamente isso. Uhum. É, por mais que ele tenha o espaço, e consequentemente com o espaço, esse espaço e o que foi feito de intervenção nos remeta a algo, mas acima disso tudo, acho que é essa reflexão em torno da própria memória. Uhum. É, e que não é a memória só aqui desse espaço, é a nossa memória da vida, né? Uhum. Então acho que isso é o mais rico dessa proposta. A arqueologia ela tem a ver justamente com essa pesquisa e prospecção mesmo histórica no tempo. Então, é lógico que o termo é muito mais assim, utilizado e, de fato, assim, enfático numa questão bem mais histórica, centenas de anos, milhares de anos, aonde, de repente, a partir de alguns indícios, quer seja textual ou fotográfico mesmo, ou de depoimentos, ou você achou um resquício e a partir daí você faz todo um trabalho para levantar o que existia ali, que vai desde pintura, tipo o quê? Ossos de antepassados ou das mais diversas espécies, então essa é muito o universo aí da arqueologia. E o aspecto contemporâneo é esse aspecto do nosso tempo mesmo, né? O que a gente vivencia hoje. E a soma disso, acho que justamente fala de... É quase que um antagônico, né? Assim, a gente fala de, pô, peraí, mas é uma viagem ao passado de hoje? Que passado de hoje é esse? O passado de hoje é justamente... Está ligado a essa velocidade toda e que muitas das vezes nós não nos damos conta de como é que era um instante anterior, né? Então, a proposta dessa arqueologia contemporânea não é nem nós olharmos para centenas ou milhares de anos atrás. É, de repente, a gente olhar para 6 meses, 1 ano atrás e ver se, pô, peraí, eu estou vivendo? Assim, ou a gente olha para 1 ano atrás e você fica até meio perdido porque você nem sabe, assim, por onde você passou, o que você fez, o que você sentiu daquilo ali. Até porque esse aspecto de aplicado à cultura, à própria arte, então, é esse grau de permissividade, né? Não existe, desde o início, a proposta não é um rigor arqueológico, técnico, científico, é muito mais assim, uma falta de rigor artístico, de você se permitir vivenciar as experiências. Tanto que eu não trouxe para cá já um projeto assim, 100% definido e, ah não, aqui eu quero e vou encontrar isso. Alguns eu delimitei o espaço, sabendo de que, ah não, aqui eu me lembro que tinha isso, quero ver se eu redescubro. E outros eu quero, de fato, assim, ver o que vem, o que o espaço me entrega, né? O que o tempo entrega. Então, isso assim, é muito acho que, da questão artística, de acima dessa concretude está a experiência de sentimentos. Né? Então, a proposta foi essa, ainda que tenha partido de conceitos mais técnicos e precisos, trazer isso para esse lado artístico, cultural, de sensibilizar, né? De tocar a partir da arte, né? Então, acho que foi conseguido, acho que pelo menos para mim, assim, foi bom. Acabou virando uma arte, assim, ele com certeza não é o trabalho de 2012, ele é um trabalho de hoje, ele é quase que uma releitura do Cláudio do que foi o trabalho feito por um artista, um pintor, há 6 anos atrás, 5 anos atrás, a ponto do que você falou, ah não, aqui eu quero deixar um pouquinho mais, aqui eu quero tirar um pouquinho mais, tanto que nesse rigor, às vezes, arqueológico ou de prospecção histórica, salvo quando você vai, de fato, recuperar um painel, mas quando você vai, tipo, recuperar uma cor original, você não tem, às vezes, a necessidade de descascar a parede toda. Você trabalha com pedaços bem menores,
Pronto, aí você vai indo até que de repente você chega, não, a primeira cor que essa parede foi pintada era marrom. Então, joia, aí você vai usar aquela referência do marrom para de repente repintar todo o prédio dentro da cor original, porque seria impossível você descascar o prédio todo para ele ficar na cor original, né? Ele ficaria com esses vestígios de desgaste do tempo. Como aqui a proposta não era essa, eu me permiti trabalhar com áreas maiores, que não são nem a restauração do painel inteiro, e nem assim, ah não, descobri essa cor e agora eu vou pintar por cima para ficar tudo laranja. Então essa liberdade acho que é o que me, assim, me faz ser apaixonado pelo lado artístico, da gente se permitir, né? Até porque a vida também eu acho que é isso, é se permitir. Por mais que existam normas e regras, se a gente também caminhar 100% ali, você acaba ficando engessado, né? Em alguns casos eu busquei, assim, uma estética, às vezes até com linhas mais precisas. Ah, não, aqui eu vou recortar um quadrado, pô, recortei um quadrado do outro lado, eu também vou fazer um outro quadrado mais amplo, onde um eu vou deixar a camada mais limpa e a outra ainda com ruído. E em alguns casos, em outros painéis, eu, ah não, aqui eu vou deixar ele bem, entre aspas, sujo, até para não se ter, ou o visitante não ter uma falsa sensação de que, ah não, isso daqui se chegou com um paninho, limpou. Não, isso, para se chegar a esse limpinho, se teve que antes tirar essa outra camada. Então, isso tudo acabou sendo muito autoral, porque não existia essa regra de, ah não, tudo tem que ser feito assim. Não, tem um que eu me permiti mais, outros eu me permiti menos. Alguns painéis, assim, eu me permiti, porque debaixo desse branco tinha um outro branco, mesmo sabendo que debaixo dessa terceira camada ia ter um verde, eu optei por deixar o branco sobre o branco para mostrar essa diferença de um branco que é de 2015 para um branco que é de 2006. Num olhar assim, superficial, você olha e mas não tem diferença nenhuma ali. Não, tem uma diferença de 4 camadas de anos ali, de um para o outro, né? E isso é sutileza, né? Acho que não é qualquer um que às vezes consegue perceber a sutileza disso. E eu acho que se a pessoa não consegue muitas das vezes perceber essa sutileza, é muito difícil às vezes você ir para um lado mais poético da própria vida, né? Em tudo, até mesmo no tato com o outro, com as outras pessoas. Quando você se permite assim, essa sutileza, você olha para o outro, pô, peraí, eu acho que hoje fulano não está muito bem, então, pô, deixa eu pegar mais leve, né? Então, isso tudo foram escolhas tipo, próprias, autorais, né? Então, e é bom, acho que, ver quem passar por aqui como isso vai ser percebido, né? Tem painéis que certamente eu deixei num aspecto mais agressivo, tem outros que eu deixei assim, mais polido, e acho que tem pessoas que vão achar, ah não, tudo podia estar bonitinho, esteticamente composto. Outros, de repente, vão gostar mais desse lado mais agressivo, mais bruto, né? Então, de fato uma releitura desses 9 anos, né? Nem de longe tive a pretensão de assim, de trazer como era, até porque isso seria, acho que, ilusão, o que foi cada uma dessas experiências vividas aqui ao longo desses anos. Algumas cores, e foram surpresas mesmo, como eu disse, assim, tem algumas cores que não ficaram retidas na memória ao longo desse tempo. Então, para você ter ideia, tem painéis que eu, ah não, aqui eu vou chegar num vermelho, deixar aquele vermelho vivo, sangue, pulsante. E cadê o vermelho? O vermelho não aparecia, não apareceu, mas apareceu de repente o quê? Um azul. Isso assim, foi surpresa. Tem alguns grafites também que eu não imaginava encontrar
E aí, de repente, eles começaram a aparecer, então isso também foi uma surpresa muito boa. Algumas cores que vieram muito vivas, porque como eu me deparei com algumas cores que ficaram esmaecidas, não sei bem porquê, e de repente você se depara com uma cor como se você tivesse acabado de pintar, né? Então, isso tudo foram surpresas, assim, maravilhosas, né? Até mesmo para a gente se deparar que nós somos humanos, nós somos falhos, a nossa memória não é uma memória 100% confiável. E aí acho que essas experiências acabou assim, me tornando consciente de, assim, de ser mais humano, né? De, pô, peraí, não é porque isso já foi pintado que você vai chegar lá e, ó, tá aqui, resgatei. Nem tudo é possível resgatar, né? E aí, com isso, de novo, a gente cai na questão da memória, que se você se permitiu vivenciar aquilo, você vai ter aquilo. Se você não permitiu, pronto, não é uma fotografia, não é uma parede raspada que vai te fazer... Foram 45 dias trabalhando, fora o que foi antes de estudos, mas 45 dias não, que eu vinha e assim... E me entregava ao trabalho. Tinha alguns painéis que batiam uma ansiedade porque eu me deparei com um pedacinho e eu via de que, cara, não adianta ir com pressa porque você acabava machucando e tirando a camada. Então, às vezes, eu deixava ele descansar, ou melhor, eu descansar dele ia fazer outro. Então, tem um outro painel, que também um desses que eu falei que deixei o branco sobre o branco, que também foi um painel, assim, extremamente simples, mas que eu gostei muito. Então, acho que cada um tem as suas particularidades. É lógico que alguns são assim, deliciosos, mas acho que não dá para dizer que acho que, tem um painel aqui que não me tocou em nada. Viver e viver, acho que intensamente, verdadeiramente, né? E isso acho que é o que nos permite, às vezes, quando a gente se pega também às vezes com as pessoas mais velhas, nossos avós, dá para compreender um pouquinho enquanto eles assim, fazem aquela viagem no tempo de não, porque quando eu era menino, ou quando sua avó era viva, porque eles certamente têm aquilo ali muito vívido, ainda que a forma como eles estejam contando seja completamente diferente do que aconteceu, mas aquilo ali marcou, né? Porque fora isso, eles não estariam nem acessando nada, né? Seria um vazio. Então, acho que é um convite mesmo para isso, para viver, né? Viver de verdade.